Fala galera, Lulu na área para mais um vídeo e vamos falar de evento, chamado Vitória no final de semana da Vitória, um negócio assim, enfim. Basicamente, galerinha, a Wargaming vai entregar um tanque de graça Tier 7 Premium e vai ser uma versão desse tanque aí que vocês estão vendo na tela, IS-2. Eu não tenho esse tanque pesado na minha garagem, nem o Premium. Esse aqui eu já pesquisei, já fiz tudo que tinha que fazer e já joguei fora. Basicamente, vocês vão ganhar um IS-2 1945 com uma chance também de ganhar a camuflagem Berlim, tá? Antes de tudo, quando? Quando vai ser isso? Isso vai ser a partir do dia 7 de maio, ou seja, amanhã, dia 7 de maio de 2021, até o dia 13 de maio de 2021. Como a gente ganha esse tanque? Jogando partidas de Tier 5 a Tier 10, ou seja, cara, quem tá no início do jogo e puder pegar com o Tier 5, cara, isso é fantástico, né? Enfim, é só jogar, é só ganhar, não precisa nem ganhar, tá? Uma partida qualquer você vai ganhar o container aí que pode ganhar o IS-2. Aí entra minha dúvida, que posteriormente, de repente, tirando essa dúvida, eu coloco ela nos comentários para vocês. Não sei se o tanque ele vai vir direto dentro do container, é tudo gratuito, ou se no container a gente vai ganhando emblemas para depois, entre aspas, comprar o tanque na loja, como seria parecido com o evento do Sherry da Missile. Beleza? Então basicamente é isso, né? A gente joga partidas aí de Tier 5 a Tier 10, ganha aí os containers e com sorte ganharíamos o tanque, né? Eu acredito que seja um evento de sorte, né? Quanto mais container tu tiver, melhor para você. Além disso, a gente vai ter algo muito legal também. Tá aqui, ó, Victory Weekend, ou seja, fim de semana da vitória. 9 dias premium, beleza? Isso aqui, cara, não tem como deixar passar. Easy, easy, easy. Se você jogar no dia, finalzinho do dia 8 até o dia 10, aí você joga aqui esses horáriozinhos no Google que você vai ver o horário exato, né? Ou seja, tranquilíssimo, tá, galera? Entre esses dias aqui, o que você precisa fazer? Pegar 5 kills. 5 kills é, além disso, ter no mínimo 2021 de HP. Moleza. 2021 de HP de dano causado, né? Moleza. 5 kills já é um pouquinho mais complicado, a gente vai ter que papar kill. E para evitar os realmente papa kills aí, estão exigindo um dano causado de 2021. Ainda tem que ser vitória, tá? Tem que ser uma vitória. Com isso tudo você ganharia 9 dias premium. Beleza? Então tem os 9 dias premium. Tem o IS-2 de graça, que a gente vai descobrir já já como é que vai ser aí para ganhar o tanque. E eu coloco nos comentários para vocês. Vai ter vários descontos aqui também, ó. O que vale a pena é o de comprar os tanques de linha, né? Tá vendo aqui? Desconto de 15% do Tier 9, 10, 25% do Tier 6 ao Tier 8. Então, bem relevante, tá? Ó, desconto também para tanque premium, bem relevante também. Isso aqui não vale a pena. Ó, isso aqui eu gosto, Permanent Enrichment, para quem gosta de um tanque específico da garagem, tipo um KV2 da vida. E quiser enriquecer, né? Ou seja, transformar em premium, é uma boa aqui, 50%. Desconto em vaga de garagem, nunca precisei em 7 anos de jogo. Desconto de treinar a tripulação, né? Isso aqui é bom pra caramba também. Só não sei se vai ser só a Gold ou se vai ser com os créditos também. Se for com os créditos, maravilha. Ó, desconto também para liberar camuflagem, muito legal, a 20% nas lendárias. 25% de desconto nos anexos, também muito legal. 30% de desconto nos equipamentos. 30% de desconto em consumível e provisão. Ok. Então, para quem guardou crédito aí, galera, chegou a hora de comprar seus Tier 10, né? Já vai vir tudo com desconto aqui. Então, talvez aí eu possa ir às compras e concluir boa parte das minhas linhas. Mais alguns detalhes eu coloco para vocês no, nos comentários. E vamos que vamos, galera. Quero todo mundo aí com IS-2 e 9 dias prêmio na conta. Beleza? Valeu, até o próximo vídeo.